Olá pessoal, Lessas Partenidade aqui, muito bem-vindos novamente à FIFA. Que eu não sei se é bem-vindos os últimos, não correu nada mal. Vamos uma mão cheia para casa, 5 golinhos, a 0 ainda por cima, marcamos um gol, mas estava fora de jogo. E vamos tentar com que isso não aconteça, por favor. Mais não, não quero mais tal. Vamos ver se nos calha aqui uma equipa mais fraquinha. Ora, para já temos ali renovações, é isso? Temos aqui este, o que é que tu queres? Usar consumível, vamos lá. Sugestões, temos 8 destes, mas vamos aqui renovar com antes este. Ok, já temos 13 contratos. Depois temos... Ui, dei para o lado errado. Ora, temos o Pirlo também. Este Raspi, tu podes ser com um destes. Ok, 28 jogos. E depois tínhamos ainda um no banco, exatamente. Ora então, vamos ver onde é que vamos fazer aqui. Miller, vamos usar aqui um consumível. Também é bom, mas eu vou pôr primeiro aqui um contrato assim. Ah, dá para ser o prato. Aqui dá-te ainda uns bons jogos, 18 jogos, nem nada mal. Ok, vamos lá avançar. Desta vez apanhamos aqui um jogador que não nos odeia tanta dor de cabeça e não nos deixa tanto bandulho. O último jogo que fizemos, não conseguimos fazer nada. O gajo jogava com 4-5-1, qualquer coisa assim. Jogava muita bola, esperava sempre pela defesa atacar. A bola tem sempre muita cautela. Joguei também já. Vamos embora. Ok, temos que nos concentrar aqui. Fazer bem a posse de bola. Fazer um jogador bom, pá. Muito bem. A tática é igual à nossa? É, acho que sim, né? É, exatamente. Ali um trinco, dois médios. Avançados, aulas, atacante. Vamos lá tentar aqui, desta vez, a ver se conseguimos os 3 pontinhos. Ganha. Ah, quase. Muito bem. São os gajos. Não deixa jogar. Vai. Ok. Boa. Ganha, Rossi. Oh, Rossi. Ah, quase que era. Ui. Olha o Hunter. Este gajo é muito rápido, pô. Não estrou nada. Oh, ah, não. Oh, que azar, pô. A sério, a bola não entrou. Que porcaria, pá. É mesmo, pá. Estranho. Chatice. Oh. Então. Ai. Então, não era assim, não. Da vez que estavas, querias um gol. Eu só te faltava também, não? Ah, vá. Bora. Caraças, pá. Estamos a jogar muito mal a isto, pá. Isto está terrível. O último jogo foi uma vergonha. Caraças, era mais volta ao gol, não? Oh, Jesus! Oh, Rossi, vamos lá, pá. Sério que não passou? Fogo, corta uma bola com o calcanhar, pá. Ah, Rossi, vem buscar a bola, por favor, pá. Você brincar com isto aqui.
Ah, que defesa, filho da mãe, pá. Cheio para canto. Ai, vamos lá aqui. Com bastante força. Entrada de cabeça. Oh, caraças, também, pá. Boa, nada, o que estás a fazer? Segundo posto. Oh, para o guarda-redes, a sério. Vai, cai em cima do gajo. Que sorte tu também, ó boneco. Fogo. Que grande boneco. Pô. Acabou. Não quis nada, hein? Vai. Ganha a bola, ganha a bola. Oliver. Oh, muito bem, Oliver. Muito bem. Aí, picadinha. Muito bom. Vamos lá. Oh, graças. Ui, o árbitro também mandou seguir. Pô. Então, quero o meu trinco. Vou postar aí a bola. Vai. Contra-ataque, hein? Contra-ataque. Opa, não era para esse. Vai, pressiona. A sério? Sério que ninguém tira a bola, homem? Ah, fazem uns cortes mal, pá. Bora. Vamos buscar a bola agora. Boa. Vai, passa para dentro, boa, olha, muito bem, com um bocadinho de sorte, mas foi lá, vamos a isso, estamos aí bem, ele marcou aquele gol da Tanga, que não foi ele que marcou, fui eu, não é, o autogol, claro que a jogada foi dele, boa, para trás, ainda está lá, opa, toma! Muito bem, Rossi! Lindo, rapaz! Vamos a isso! Siga, não desgruda! Não desgruda do gajo! Sempre em cima! Sempre em cima que ele está nervoso! Caraças, pá! Oi! Ah, bolas, pá! Boa! Oh. Vamos embora. Siga. Ah, bolas, pá. Não passou depois a bola, Rossi. Ah, não era a Rossi sequer. Erro. Muito. Ah, mal passe. Boa. Ora, vai à linha. Boa! Ah, era uma entrada excelente, Rossi. Foste agarrado, não é? Pois, o árbitro não marca nada. Está bem. Ganha a bola. Oi. Ah, bolas. Ai, que estúpido. Boa! Muito bom. Ah, bolas, pá, outra vez. Corta a bola. Ah, arrasca logo assim. Manda para cima, para a quinta logo. Vem buscar, pá. Boa. Vamos embora. Eu não tenho ninguém. Lapadula. Muito bem. Dá para o meio. Rossi. Ah, caraças. Era lindo se passa ali pelo meio deles. Ai, caraças, ia dando um pau. Ai, estás mais rápido que ela. Boa. Ok, tá, já está uma parte. Vamos a isso, como é que vocês estão? Estão cansadinhos, não é? Pois, vamos tirar aqui... Ui, tu não, estou a ver não. Vamos tirar o Torres. As substituições do costume. O Rossi está todo marado, pá. Se calhar tiro já o Rossi. Vamos pôr aqui, vamos tirar o Rossi. Vamos pôr aqui o ponta de lança, o Vilar. E o Vilar vamos trocar aqui pelo Flay. É mesmo isso. Vamos embora.
continuar a partida. A fizemos as 6 posições todas, para que ninguém se lesione. Isso seria muito mal. Bem jogado, com a tabelinha aí com o adversário. Ah, boa, boa, boa. É bom corte. Ui, ui. Ui, ai, graças. Ele também não faz a pinta, não faz nada. Bro. O quê? Ah, não fiz nada, fogo. Eu carreguei aqui para cima. O que é que eu fiz? Não fiz nada. Ui, vais passar? Não. Obrigado, obrigado. Ui, caraças. Ia saindo a bola. Vamos lá. Ah, esse porreco. Tu é que não podes perder a bola, pá. Tu és o meu trinco. Ai, ai. Panicking, já estou em pânico, já. Corta a bola. Ui. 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 Oi, vamos embora, vamos embora. Ai, vai, ó, oh, Rossi, pá. Oh, ai, agora não, Rossi, verdade. Mas nem sei quem é. Não, não me lembro. Não me lembro quem é que está no meio. Ai, meu Deus, que é isto? Vamos buscar a bola. Ai, já foi, já foi. Ei, é falta? Ei, não foi nada, a sério. Claramente o homem pisou-me o pé e não foi nada. Opa. It's a promising attack this with Hunter on the ball. And he's got the ball away from him with the tackle. Great interception. Ai, pá. Olha um pau já. Um pau. Ai, Hunter. Oh, Hunter, tens um maluco, pá. Muito bem, muito bem. Dessas que eu gosto, dessas que eu gosto. Esses que bates assim para fora são espetáculos. Espetáculo. Ai, ai. Ai, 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 ai. Muito bem, muito bem. Vamos lá, vamos lá. Agora afinal ainda tocou em mim. Não tinha ideia disso. Ah, isso é nossa. Vamos, vamos, Vilar. Foi lá para o meio. Olha que ele está fresquinho. Milner. Ah, está bem, Mila, está bem, está bem. Foi bem jogar, foi bem jogar. Ali. Olha o gajo assim de guarda-redes, ah, malandro. Ganha, ganha, ganha. Ah, bolas, pá. Tem que ser com mais força, pá. Tem que ser com mais força. Eita, que opa. Opa. É, bola espada. Ali, muito bem. Ih, que pau! O quê? Ah! Olha, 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 meu. Como é que é isso? Sério. Mas ganhei ao menos, não? Ah, boa. Eu disse que eu gosto. Eu disse que sou gosto. Ah, mas acho que também íamos ganhar o jogo. Não sei ao certo. Talvez, talvez. Ok, então o que é que temos? 3 pontos. Fizemos os jogos, era para já uma vitória, uma derrota. 5-0, não interessa para conta. Foi derrota, derrota, 3 pontos. Ok, 3 pontos, uma vitória. Muito bem, este jogador já foi mais acessível do que o outro não estava mesmo a conseguir chegar no Drogas. Mas pronto, mais 3 pontinhos, aqui chegar aos 8 pelo menos para não descer divisão. E vamos ver como é que correm os próximos. Espero que estejam a gostar, pessoal. Eu estou a fazer aqui uma sequência toda de FIFA. Mas continuem a dar aí os vossos likes. Subscrevam ao canal para não perder os próximos vídeos. E é isso. Para vocês, beijos no próximo vídeo. Tchau.